quente e hoje tá fervendo. Ele veio quente e hoje tá fervendo. Quer desafiar? Não tô entendendo. Pra votar Bolsonaro, minha mão já tá tremendo. Dou pra cuti, pão com mortadela. E pras feministas, ração na tigela. As mina de direita são as top mais bela. Enquanto as de esquerda tem mais pelo que cadela. Bolsonaro, salta de paraquedas. Bolsonaro, capitão da reserva. E o Bolsonaro casou com a Cinderela. Enquanto o Jean Willis só tava vendo novela. Maria do Rosário não sabe lavar panela. Jandira Fegali nunca morou na favela. Luciana Genro apoia o Sem Terra, mas não dá o endereço pra invadir a casa dela. Essa juventude só se degenera. Pega o Paulo Freire e manda pra estratosfera. Um Brasil pra frente é o que o povo espera. Vamos distribuir livro do Olavo pra galera.
veio quente, e hoje tá fervendo. Ele veio quente, e hoje tá fervendo. Quer desafiar? Não tô entendendo. Pra votar Bolsonaro e minha mão já tá tremendo.
Ele veio quente e hoje tá fervendo. Ele veio quente e hoje tá fervendo. Quer desafiar? Não tô entendendo. Pra votar Bolsonaro, minha mão já tá tremendo. Dou pra CUT, pão com mortadela. E pras feministas, ração na tigela. As mina de direita são as top mais bela. Enquanto as de esquerda tem mais pelo que cadela. Bolsonaro, salta de paraquedas. Bolsonaro, capitão da reserva. E o Bolsonaro casou com a Cinderela. Enquanto o Jean Willis só tava vendo novela. Bolsonaro casou com a Cinderela, enquanto já... Ele veio quente e hoje tá fervendo. Ele veio quente e hoje tá fervendo. Quer desafiar? Não tô entendendo. Pra votar Bolsonaro, minha mão já tá tremendo. Dou pra CUT, pão com mortadela. E pras feministas, ração na tigela. As mina de direita são as top mais bela. Enquanto as de esquerda tem mais pelo que cadela. Bolsonaro, salta de paraquedas. Bolsonaro, capitão da reserva. E o Bolsonaro casou com a Cinderela. Enquanto o Jean Willis só tava vendo novela. Maria do Rosário não sabe lavar panela. Jandira Fegali nunca morou na favela. Luciana Genro apoia o sem terra, mas não dá o endereço pra invadir a casa dela. Essa juventude só se degenera. Pega o Paulo Freire e manda pra estratosfera. Um Brasil pra frente é o que o povo espera. Vamos distribuir livro do Olavo pra galera. Zé Ruela, Lula preso dentro de uma cela. Paga de comuna e mente a Vera, mas vai pra Nova York quando pode a Manuela. Bolsonaro, salta de paraquedas. Bolsonaro, capitão da reserva. E o Bolsonaro casou com a Cinderela. Enquanto o Jean Willis só tava vendo novela.
Alô, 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 alô. Cadê, cadê? Remember my friends. Pô, acabei de começar aí, seus cuzão. Do pra curtir, pão com mortadela, pras femininas. Bom, bate-papos. Deixa uma. Como assim? Por quê? Meu, o Brasil tá um caos, mano.
Oi! Tá bom! Tá bom! Baixo tem, a caveira vai me interrogar na cozinha. Fudeu, aí fudeu. Tem montanha embaixo. Montanha embaixo. Peguei montanha. Tem os dois indo pra aí, ô Gridão, embaixo aí, ó. Lá onde tu fez ligação. Pra pegar, fazer spawn kill. Tu mexe mirada lá. Janela da B, ó. Tá mirando na janela da B. Tá na janela da B, ele. Na janela da B. Nossa. Missão aliada bem sucedida. Vai ser lá em cima, né? Vai ser na torre, né? Puxa o defuso aí, Glef, que eu vou meter um chute de galinha. Você prefere utilizar seu drone para localizar as bombas.
O drone localizou uma bomba. Tá pra prontar? Ele tá no bombe, tá Glass, vai. Pô, isso é caralho. O tá embaixo. Pode ir, pode. Mano, aí não é o bombe não, Bidão. Vem aqui, porra. Plantando, plantando. Inimigo restante. Seta um aliado. Tá aí. Tá ameaçado, mano. Aliados eliminaram as forças inimigas. Proteja as bombas. Hora de proteger de verdade. Área da bomba comprometida. Planejar de acordo. Faz uma liga ali, ó. Boa, já fez já. Vou forçar aqui, ó, clã. Aonde? Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Aqui, clã, ó. A parede foi reforçada! Cuida atrás aí, mano. Barricada ok! Ele está vindo na minha
me ajudar? Senta na sua bota. Vem, me ajuda. Já saiu de trás de você? Já deu, Lennon. Tambor tem, tem tambor. Tô gerando! Porta. Das portas. Fora ou dentro? Tá dentro. Teatro já. Negócio de vinho. Dá pra ganhar, é a Ash e não sei quem que é outra. Ou a Ash não, a Twitch, é uma Ash. Tem nenhuma câmera aí não, né, Val? Não tem. Você tá desprotegido. Resta um inimigo. Você foi identificado. Não. Olha o kamikaze. Oh. Ah não, trollou muito, mano. Caralho. Precisamos encontrar a bomba. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. O desativador está seguro agora. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Você deve recuperar o desativador. Tem câmera da volta. Troféuzinho lá tem, lá onde fica os vidrinhos. Liguei, gemidão. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida.
proteja as bombas. Olha, Zé, faz um buraco lá naquele lugar lá. Por favor. Quer que abre mais buraco, mano? Tá bom, aí. Os inimigos localizaram uma bomba pra deixar a defesa de apoio. Fechei, hein? Tá. Bomba localizada pelos inimigos. Cuidado nas minhas costas, hein, mano. Tem janela. Fora também. Mesmo que. Crava aí. Tava aí. Era o Maverick. Aí ele tá olhando. Ainda resta um agente no vivo. Boa. Todos os inimigos foram eliminados. Twitch TV, então. Só vem, man, só vem. Chega junto. Não, mano, eu não posso jogar com você, não, porque se eu vou te carregar vai ficar feio pra você, mano. É, cara. Vai falar que é todas que você joga bem, faz 9-10, 9-0. É, mano, é todas. Ah, então demorou, mano. Mentira, então, tá acredita nele, eu brinco. Então eu quero jogar com você, então, mano. Vamos jogar aí, pô. Mano, puxa só aí. Vem que. Puxa aí. É diamante com nós. Essa game é Smurf, mano. Ó, dei tá continuar aqui. Nele, é o KD e dele, esse bot. É Imperial 5, mano. Ô, dei continuar aqui, só vamos, me carrega aí. Lógico que é, tem várias falas dele sendo racista. E tem várias.
Você precisa utilizar seus drones para localizar as bombas. Quem? Não, sexta-feira. Quarta. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Segundos. Inserção em 5 segundos. O desativador está seguro agora. Ei. Vá até a localização da bomba e desative. Oh, vocês de novo. Ai, meu jogo parou, travou, não tá funcionando. Ô, Kamikaze, pega essa bota. E aí, Birdão? O que você tá fazendo aqui, mano? Ah, cheguei, né? Quero ver se vai fazer uns 10-0 de novo. Ah, ele vai fazer. O Kamikaze é monstro. Tá confiante. Pode seguir ele, ó. Só pra observar e aprender. Pô, depois dá uma follow lá na humilde, pô. Você deve recuperar o desativo. É, já tomei da caveira aqui, ó. Caveira, caveira, caveira. Aonde? Morri. Peguei a caveira. Nossa, muito burra, ela viu eu e continua vindo pra cima de mim. Como que você morreu pra essa menina? Pra essa caveira? É em cima? É. O desativador foi protegido novamente. Cuidado pra você não perder esse defuso. Pera aí, Jacal. Deixa eu dar uma drenadinha. Vou deixar na escada. Você derrubou o desativador. Tá porra. Tá onde? Tem um pra esquerda, atrás do trator. Sobrevivente. Mano, rasga o outro ponto. Pega o defuso, vai pro outro ponto. Vai pra outra escada, vai pra outra escada. Calma aí, calma aí. Um agente aliado restante. Vai pra outra escada. Vai pra outra escada. Essa não, essa não, essa não. Olha isso, onde que é outra escada, mano? Vai reto aí, vai reto aí. Esquerda, esquerda. Aí, ó. Sobe essa escada e corre pra esquerda. E ele foi atrás. Vai ficar na mira, sem mira. Planta nessa mira aí, ó. Desliga essa porra ali, aí. Ali, ó. Na porta. Boa! Ah, caralho. Que carrego, né, porra? Perdão, tá mais perdido que... Ah, perdido? Pai, para, vai. Perdido. Você já me sei de perdido, essa balinha. Perdidaço, mano. Ah, para, mano. 3-0 aí, ó. 3K. Você é Deus, mano. Jogou o filho do malandro. É nóis, caralho. Vem pro fute. Ó, na moral, deixa eu fazer um pedido. Vamos cervejaria e confia, mano. Na moral, na moral. Na moral, cervejaria, cervejaria. Eu só vou porque eu não conheço esse mapa, mano. Na moral, pode confiar. Tatianca com a meta. Se der pegar... Ah, pegou o Lesion, já era. GG. Defenda a localização das bombas. Tem que abrir ligação aqui, ó. Ô, Lesion. Lesion. Não, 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 reforça. É aí. Tô suvendo. Preparar para ação
já abriu o placar pra nós. Ó, cuidei alguém minhas costas aqui, ó. Cuidei minhas costas aqui, se der o D2. Eu pego aqui a frente. Você não faz o isso, pô. O D2, maconheiro, caralho. Já tem costas, viu, Scott? Por aí mesmo. Os caras descem e entram por aí. É ali. Tá dronando, eu acho. Tá cara não, mano. Na moral. Tá aí mesmo, Kamikaze. Direita, Kamikaze, direita. Do outro lado, aí. Tava por aí. Alguém vem costa aqui, mano. Cuida da costa aqui, que eu acho que ele vai dar a volta. É, tá vindo costa. Costa. Aí, quase. A escada. Puta, mano. Boa. Caralho. Que medo de morrer, perder. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O seu drone achou uma bomba. Cuidado, tem um buraquinho aqui.
Bíblia? Você conhece o livro de Romanos? Então não fale Deus. Você pode falar. Eu não falo, quem tá falando é você. Eu não falo. Você acredita em Deus? Eu não, você acredita. Mas peraí, você fala se Deus quiser, diz que não acredita em Deus. Continua, continua. Você vai ser sucesso na internet, continua. Você vai ser sucesso. Você vai ser um sucesso. Você fala se Deus quiser em você e diz que não acredita. Esta é um agente das Forças Aliadas. Racista, tem um, olha aqui, ó. É, então olha aqui, eu sou racista. É, aqui, realmente. Pô, só porque eu pensei que ia ser 4x0. Meu sogro, é afrodescendente. Não, ele não, eu quero que ele. Você tem namorado ou namorado? Eu tenho namorada. Ah, você tem namorado? Eu tenho namorada. Último inimigo sobrevivente.
hoje esses caras, eu não. Deve estar na base dos coisas. Aí mesmo, Birdão. Acho que ele desceu. Tá subindo, Birdão. Resta um agente inimigo vivo. Tá aí, ô Kamikaze. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O drone localizou uma bomba. Tem câmera, Ash, peraí. Peraí. Peguei. Onde tem que eu... Pegou? Tava por aqui, ó. Aí embaixo tem, Ash, embaixo tem. Tem Mano, tem ninguém aqui em cima, que bizarro, velho. Mano, os caras não. Ele entrou pela janela aí mesmo. Estão com guardado no bolo. Dois na direita. Tem mais um por aí, ó. Tinha pio, sei. Você deve recuperar o...
agente aliado restante. Nossos aliados foram eliminados. Morri muito rápido. Tomei pique. Tomei pique. Defenda a localização das bombas. Os inimigos acharam uma bomba. Preparar para o ataque. Ô, oh, marmita! Esqueci. Pacote de proteção aberto. 10 segundos de contato. Missão de reforço, mano. Restam 5 segundos. Localizaram uma bomba. Uma bomba foi localizada pelos inimigos. Sua frente de propósito e era pra ter levado essa bala. Meu Deus, tem ainda mais, eu acho. Tem mais ali, viu, Scott? Escada. Agulhas prontas! Resta um inimigo. Falta o último. Aqui fora. Tá. Em cima, embaixo será, hein? Certeza, mano? Não, aqui escada, escutei, escada. Tá marcando, velho. Tem um só vivo, você tá espocando aí, espocando por quê? Tá falando com o cara do... Você tá marcando o bombe B lá, o... O Fênix. Tá descendo por uma da escada. Vitória aliada, todos os inimigos foram... E aí, Kamikaze, te carreguei, man.
volto mais tarde.
E aí, galera, vocês vão votar em quem? Eu vou votar no Haddad, lógico. Ué, eu vou votar no Bolsonaro, óbvio. Nossa, como é que você tem coragem de votar num cara que é racista? Ah, e você que vai votar em ladrão? O PT não é ladrão. E o Bolsonaro não é racista? Lógico que é, tem várias falas dele sendo racista. E tem várias provas de que o PT é ladrão. Ô, galera. Só um minuto, tá, Maicon? Olha, eu não tenho culpa, ok? Glamurosa, rainha do funk, poderosa,
Olhar de diamante nos envolve, nos fascina. Agita o salão, balança gostoso, requebrando até o chão. Glamurosa, rainha do funk, poderosa. Olhar de diamante nos envolve, nos fascina. Agita o salão, balança gostoso, requebrando até o chão. Se quiser falar de amor, fale com o Marcinho. Vou te lambuzar, te encher de carinho. Em matéria de amor, todos me conhecem bem. Vou fazer tu vibrar no meu estilo, vai e vem. Minha gata tá doida, vou te dar beijo na boca. Beijar teu corpo inteiro, te deixar muito louca. Vem, vem dançar, empine o seu popozão. Remexe gostoso e vai descendo a
poderosa. Olhar de diamante nos envolve, nos fascina. Agita o salão, balança gostoso, requebrando até o chão. Glamourosa. Eu acho que eu tava em silenciar já. Nossa, que vocês são pai, velho. Vocês são muito pai. Você é chato. Ah, você é a pessoa. É o, a palavra legal em pessoa. Você é chato. Porra de servidor é esse? Quem que é? Hã? Quem que esse servidor aqui de Discord? Uau, uau. Ué, entendi não. Tá comendo a comida da mamãe? Uhum. Petista? Hã? Eu tô, não tenho nenhum problema com isso. A comeria é sua também. Qualquer outra pessoa que votasse no PT. Eu acho que você comeria essa folgada. Ué, não, pra mim não tem problema com isso, eu não sou idiota. Viu, o Smegol não vai entrar aí? Não, por quê? Posso saber? Olha aqui, Smegol. Tem que ver esse nome pra ela. Eu? Como que é mesmo? Foi, Chayito, o que foi, Chayito? Nada? Vai se fuder, hein? Fala aí nada? É o nome mesmo? Chulica. Gente, como você consegue, Raul, dar um nome desse? Chulica. Chulica. O tipo de nome é apelido, tipo a Kairi, que é Chuquinha. Agora. Não, Chulica é nome. Chulica é nome e ela adora. Uhum. Ela é um anjinho. Quando ela tá quieta. Ou seja, nunca. Também, né? Você que queria ouvir? O próprio demônio. É, meu seu demoninho. Sai, não vai subir no colo não, sai fora aqui. Não sei que fala que o cachorro, o animal puxa o dono. Ela puxou minha mãe, ela é muito minha mãe. Tá bom. Ela, eu acordo 7 horas pra ir trabalhar. Sai daqui! Eu acordo 7 horas pra trabalhar. Ela, minha mãe, eu levanto, minha mãe levanta, ela continua deitada, dormindo. Ela dorme o dia inteiro. Minha, tipo, minha mãe vai cochilar depois do almoço, ela vai junto. Caralho, velho. Sem zoar. Tá certo, né? E ela é muito carente, cara. Ela é muito carente. Ela quer atenção o tempo inteiro. Onde que você pegou ela? Minha mãe pegou em algum lugar aqui. Ela é inteira preta, ela não tem nada branco. Eu vou levar o prato lá na cozinha. Porque minha mãe petista lava pra mim também. Tchau. Já volto. Oh. Sai daqui! Sai fora! Sai, Chulipa! Vai! Esse nome é muito
Chulica, olha esse nome. Não é um nome que ele escutou em algum lugar. Isso aí deve ter surgido na cabeça dele. Ah, certeza. É convivência com o Gabriel. Eu começo a jogar sentado, quando eu vou ver eu tô deitado. Ah, eu também. Minha coluna já era, já. Pronto. O nazista fascista voltou. Sempre desconfiei. Esse meu fã clube tá online. Porra, que caralho essa atualização. Charlito. Sou quase o Lucas Neto, velho. Que merda é Lucas Neto? Ninguém, essa é a questão. Como que não é ninguém? É o canal mais seguido do YouTube? É o cara mais seguido do YouTube? É um dos canais mais seguidos. Ele faz conteúdo pra criancinha, a partir de uns 3, 4 anos, Charlito. Bem infantil mesmo. É, sua cara, Raul, certeza. É. Por isso que você abre o Twitch, aí tem uma mensagem. E conteúdo adulto, aceitar? Sabia, né, que o seu aparece isso. Aparece? Porque eu coloquei. Ah, eu, vai que eu falo besteira lá e eu tomo banho dessa bosta aí. LOL. Então, o brick é 120 mega aqui de internet. Foi pra você, Charlito? O quê? Eu descobri que aqui em casa tem 120 mega de internet. Caralho, Jéssica. Teoricamente. Porque não chega, né? Mas tá lá no script que é isso. Viu, o que que você tava... Nada não, vai. Porra, é, caralho, essa merda não atualiza logo, cara. Enfim, daí não chega. Aí eu chamei o técnico pra ver. Aí o técnico veio, não veio. Aí eu liguei lá pra perguntar. Aí ele falou, ai, foi com a... Foi o quê? Fiquei lá, problema externo. Porque teve algum problema aqui na região mesmo, sabe? Sim. Só que teve, esse problema teve hoje. Eu marquei a visita ontem. Uma coisa que não tem nada a ver com a outra. Aí, agora eu tive que remarcar. É só alegria já. Aí eu falei pra ele que a última vez que eu ligo lá pra marcar essa visita. A próxima ligação vai ser para a Anatel, já que eu tenho todos os protocolos. Isso, olha só como aprendi as coisas. Eu sou um mestre para ensinar todo mundo. Ensinar, ó. Eu vergonho da sua cara, moleque. Aí, aprendendo. Não sabe nem ler. Eu não sei. Quê? Dividir vídeo aí, fica só vendo vidinho aí. Eu sou bolsominion, né? É. Declarado. Tipo. Típico. O típico. É B17, melhor já ir se acostumando. É frases prontas. Eu não quero ficar perdendo tempo pensando. É, eu sei disso. Eu já entro já comentar B17. Eu já nem acho que tá tudo no copiar e colar. Mandar o plano pro ver, né? O outro tava na Disney ali. Falando só os fake news. Eu? E eu tava falando fake news. Ah, não, não tava não. Ah, eu até... Ele conseguiu voto, ele copiou o plano. Né? Ele copiou o plano, pelo amor de Deus, Jéssica. Tá no plano de governo de mês passado. Ele, como é que copiou no segundo turno. Ah, copiou o cacete. Ah, ainda bem que eu tomei um remédio pra relaxar, viu? Porque aguentar. É, tomou o Gardenal, né? Finalmente procurou um psiquiatra. Aí se fudeu, filha da puta. Me apresenta o seu. LOL.
Cadê? Qual remédio que você toma? Tô querendo. Gardenal. Você toma Gardenal? Eu tomo, tarja preta. Você não toma Gardenal. Você toma algum... Você toma algum remédio? Eu não, né, Raul? Ah, tá. Se algum remédio, eu não dava bola pras idiotices que você fala. Ai, Jéssica, pelo amor de Deus, cara. Um dia você chega lá. Deus me livre. Mito. É, só isso aí mesmo. Enfim, falando aquele assunto lá, é só frases prontas. Ai, isso é uma vergonha. Quem que é a vaca? Nossa, o Raul me decepciona. É da Mulão. Ah, nossa. Aí se fuder, você sabe que minha memória é memória de peixe, 3 segundos, quer que eu vou lembrar da Mulan. Nossa, mas essas coisas não dá pra esquecer. Uhum. Eu fiquei triste agora. Mas não, eu tô meio... Apesar que a Tamires adora assistir esses filmes, esses desenhos. Só que eu odeio, cara. Odeio assim, eu gosto de assistir desenho da Disney, sabe? Esses desenhos mais... Mulan é Disney. Mulan é da Disney, não é? É. Então, eu assisti Mulan. Eu não gosto de assistir esses novos aí, tipo assim, ah, Invencíveis, sei lá, nem lembro os nomes que tem. Incríveis da Disney também. Ah, é Pixar. Eu não gosto desses filmes novos, cara. Ah, você é fresco. Ah, eu tipo, eu gosto desses filmes também, mas aqui eu prefiro outros. É isso. Resumidamente é isso. Eu gosto, mas eu prefiro assistir outro. Não tá no top. Se eu assistisse mais filmes, às vezes cabia eles na lista. Tipo, ó, Hotel Transilvânia 3. Aí do lado tem Ant-Man, ah, o Homem-Formiga lá. E do outro lado, aquele Purge. Vocês assistiram aquele Purge? The Purge? Ainda não. Esse primeiro não. Então, esse é muito ruim, Charlito. Nem perde seu tempo, cara. Já tô dando a dica, velho. Sim, o primeiro? Então. Não, tipo assim, o pessoal fez como se fosse prologo, sabe? Tudo como pessoal. Nossa, não entendi nada. Eles fizeram como se fosse o primeiro ano de eleição. Quando tudo começou assim, primeiro The Purge. Ah, entendi. Eu não assisti então. Eu tava afim de ver, né? Então, ah, falando nisso, você assistiu Venom não? Eu, vai, cinema vai sair? Já saiu, né? Se nossa. Você já assistiu, caralho. Eu não, eu entendi se você vai assistir. Charlito, eu sei que já assistiu. Você gostou, Charlito? Eu gostei. Eu gostei também. Mas o Pedro falou pra mim que muita gente falou mal e tal. É, mas a gente fala mal, né? Normal. É. Eu gostei, sim. Mas eu achei ele divertido. É que é aquela pegada, né? Os filmes agora de herói, tudo tem piada no meio, né? É uma coisa que parece que tem que aceitar, né? É, mas o Venom é meio assim mesmo, né? Venom? É? Ele é. Ele era... capeta, assim. Ah, ele nunca foi mal, na real, né? Eu achava que seria um bagulho mais sombrio, sabe? Você já assistiu, Charlito? O Venom já. Ai, mas... cara. Mas o próximo filme eu acho que não vai dar pra ser tão de boa assim não. Acho que vai ter que ser um pouquinho mais tenso. Desculpa, Charlito, eu tava fazendo uma coisa. Quando eu faço uma coisa eu não consigo escutar. Ah, mas eu tô falando com a Jéssica. Você já assistiu e você não gostou? Eu gostei. Interessante. Aparece o Homem-Aranha? Não. Mas eu acho que no próximo vai ter que aparecer. É, o Homem-Aranha não era o primeiro a ser
Tem várias linhas no G. Vários universos. É. Na TV Globinho já passou uns três universos diferentes. Tá no cinema, Animais Fantásticos? Não, não vem. Nossa, toda hora eu tô entrando com o WASD. Dar o quê? Eu tento andar com o WASD. Ah, eu sei, mas agora já acostumei com isso aqui já. Eu ando com o teclado também. O WSD. Não quero. Vou aprender a andar assim. O dia que eu fui votar, eu não olhar pros lados, sabe? Eu não presto atenção nas pessoas. Sim. E aí, como sempre, eu não tava prestando atenção. Tipo assim, se você passa na minha frente e não falar comigo, não vou ver. Aí eu tava lá com a minha mãe, assim, falando com ela e tal. Aí de repente a mãe falou assim, ô Jéssica. As pessoas ali ficou te olhando, te cumprimentou e depois ficou com uma cara de bosta, você não entendeu. Aí a hora que eu virei pra trás, era aquele careca e a menina que tava lá, sabe? Ah, o Tchá. É. E aí eu fiquei mó chateada. Queria que minha mãe nem tivesse me falado, pra nem saber. Mas já acontece. Daí eu virei pra trás e já tava longe, sabe? De... Aham. Dá nada não. Continua Jacu, né? Ah não, não é fácil sair direto, isso é costume, eu acho. Ou eu me acostumei com você, ou você se acostumou comigo, porque, nossa senhora, véio, é péssimo isso. É, não entendi nada que você tá resmungando, Raul. Nem entendi sua opinião. Ah, cara, compra um foninho que presta, sabe? Não gosto de ficar repetindo as coisas. Ah, meu fone é da Razer. Uou, nossa, sei, meu fone é da Razer. Que presta? Nossa, Outfit, sei, é? Outfit. Seu. Headset Razer, Outfit, notebook. Eu não entendi a lógica do que você falou. Notebook Apple. Ah, cagado. LOL. Minha internet tá muito lenta aqui. Eu não sei até agora como é que faz pra equipar a gema. Acho que se você clicar com o direito, se tiver slot, ele equipa. A minha arma, então, pelo visto, não tem slot. Eu nunca equipei nada, se quer saber. Chipa esse, é charuto. Não, na verdade, aqui fala que tem dois sockets, mas não dá pra equipar. Ah, que se for.
Marconi, pane de favela. Tem um tipo certo, um negócio certo. Estranho. Cara, que você passa mal acima da gema, ele fala efeito em todos os tipos, né? É, então, acho que eu tô entendendo. Shirley, você já assistiu a minha stream? Não, eu não vejo stream. Charito, você, como sempre, é um doce, né, cara? Por quê? Então, eu sei, também queria saber por quê. Eu só falei que eu não vejo stream. E eu só falei que, como sempre, você é um doce. Obrigado. De nada. Colocou a internet, Charlito? Eu chamei aqui, mas no dia que tava marcado, choveu. Ah, outra wave? É. Ah, eles remarcaram, não remarcaram? Não, vou ligar lá. Ah, cara, ainda bem que você é de boa, né? Eu sou, tô com pressa aqui. Ah, eu já imaginava que eles não vinham, né? Que choveu pra caralho no dia. É certo, acho que eu tenho que ligar lá pra remarcar, sei lá. Eles marcam por mensagem, né? É. Nossa, formou uma novela pra eu instalar aqui, Charito. Ah, eu tô tranquilo. Então, aqui demorou acho que o quê? Uns 20 dias? Sei lá. Não, 15 dias, eu acho. É, até que foi de boa. Porra, eu acho que não, é só o cara puxar o fio do poste. É, ué. É, Charlito, vontade de dar um beijo. Eita. Hum? Eita. Não é o tipo de coisa que você espera ouvir, assim. Tomei um dipirona para dar uma relaxada. Dipirona não faz efeito nenhum em mim. Às vezes é porque você não tá tomando a quantidade de gota certa, né, Charlito? Eu tomo comprimido. Hã? Eu tomo comprimido. Ah, comprimido demora, você tem que tomar de gota. Se toma de gota, você já sente a calmaria descendo. Eu não preciso dessas coisas. Eu não tô perguntando se você precisa dessas coisas, tô falando que faz efeito, cara. E eu só tô falando que eu não preciso dessas coisas. Então por que que você toma de comprimido? Porque eu tomo poder de cabeça, não tomo pra relaxar. Não, tudo bem. Aí você falou que o de comprimido não faz efeito, eu falei que o de conta-gota faz efeito. É, então, eu tô falando que eu não preciso. Tá bom. Live já. Mas dá pra escutar as coisas do Discord? Acho que vai, por quê? Não, sabia. Vai, acho que vai. Você tava no Discord quando você tava jogando? Aquela vez que eu tava vendo? Ou era. No jogo tem. Não, no jogo tem VoIP também. E aí, carai? Eu não sei o que fazer até agora pra... Pescar? É. Ah, eu sei que... Acho que é só clicar ali na... Sei lá. Ah, eu tenho a vara, eu tenho tudo, né? Ele fica lá pescando pra sempre, sabe? Quando você
pacote. Você pode ter pego as coisas. Entendeu. Ai, que merda é essa, cara? Ah, é vídeo. Uma hora tem que demorar, né, Gê? Vixe. O seu irmão é outro nível de bobagem. Ele usou os bagulho e não falou pra mim. Aí a hora que a gente foi ver, ele tava 15 levels na minha frente. Ele tá 15 levels na minha frente. Quem? O Roxo? Ai, caralho. Ele tava jogando junto. Aí a gente ganha uns negócios que aumenta XP, sabe? Bônus lá. Só que a gente não tava usando, a gente tinha usado um dele. Quando eu falei, ah, tem esse item aqui, vamos usar. Aí hoje a gente tá, foi jogar do nada, ele usou tudo, só que ele falou isso no fim, né, que ele queria sair. Porque eu vi que ele tava com um level acima, até fui ver se o grupo tava certo, tava dividido certo a XP, né. Ele tava 15 levels na minha frente. Aí ele falou, ah, deve ser porque eu usei todos os itens aqui que tinha, não sei o que. Ah, será, Pedro? Nossa, você foi debrada pelo Pedro no jogo? Aham. Uhum. Mamães, hein? Mas eu não tenho nenhum desses itens que o Pedro falou não, viu? Tenho só um token prêmio aqui só. Eu acho que você tá ganhando. Porque... Ah, e é porque tem uma mulherzinha lá. Tudo que você vai fazendo vai ficando registrado, sabe? Os monstros novos que você mata e tal. Ah, tá, eu sei. Collector ali, né? Ela dá as coisas e acho que foi lá que a gente ganhou. Entendi. Ah, não, esse gente, eu vou sair do Discord que eu vou falar no jogo aqui. Vai lá. Bora carregar a gente, Kamikaze? Bora. Vamos Costa. Não, mano, eu vou descer o armazém lá. O arsenal, aliás. De obras aí, rapaziada. Ah, tá, eu sei. Collector ali, né? Entendi. Gente, eu vou sair do Discord. Vai lá. Faltam 2 segundos. O desativador foi protegido novamente. Sua missão é localizar e desativar uma bomba. Mas ele que precisa de você aqui, mano. Prosseguir com desativação. Vai, Felipe, quebra o multi aqui atrás, mas. É, dronar em cima? Tem um Jagger Palco.
onde era pra torre, velho. Quebra aí, amassar aí. Mira. 5 segundos. Planta. Ah, não vai dar. Vocês acharam uma bomba. Beta 1, agente das forças aliadas. O limite de tempo esgotou. Repara essas porra aí, cacete. Fica em casa, sai daí, mano. Eu só sua irmã, essa safada lá. Eu fechei pau. Tem que reforçar aqui, ó. Eu já gostei de você first. Puxa costa, velho. Ajuda aqui, mano. Tem costa? Calma, Marta. Agora não tem mais. Da cara toda. Deixa eu ir lá. Vou jogar meu drone lá, Onésio. O Scott. Tem aqui. Tem maçarico lá. Abriu aí de uma maçarico. Perita. Cuidado aí, senhor Jabeja. Dá cara não, mano. Ele tá no buraco. Tá na full direita, já beija. Tá na direita do buraco. Tá de robô, pode vir. Pode vir que tem ninguém. Pode vir. Tá de boa, pode ir. Ó, tem montanha aqui no. Na escada. Montanha vai tentar plantar, hein? Eu tô de eco, relaxa. Certeza que esse montanha vai plantar. Não, eu tô de eco. Traz outro drone pra cá, velho. O outro tá aí, mano. Ah, não, os dois aqui, mano. Bom, cuida de mim lá, caralho. Pode ficar de boa. Olha as costas aí.
Ó, se ele tentar plantar, eu quebro. Eu mato. Relaxa, relaxa. Tá sossegado. Relaxa, relaxa. Perdão, quer deixar? Relaxa, relaxa. Atira, atira mais, atira mais, atira mais. Boa, boa. Matou a montanha. Derrubou a montanha. Derrubou. Deitei, não rouba. De boa, relaxa, relaxa. Pode roubar, atira lá na escada, atira na escada. O cara vai tentar erguer, mano. Quebraram aí meu drone. Quê, quebraram mano? Meu drone. A montanha tá aqui na frente. Boa, boa, boa. Tem só a montanha. Embaixo ou tá no arsenal? Cuidado aí, ô cavalinho. Vai tomar no cu, mano. Nunca confio no olho. Tem algum? Deitado lá. Recarregando. Então, marca corredor aí que vai vir. Puta, tem dois, mano. Tinha dois. Foi mal, foi mal.
E aí? É duro que a mira tá sendo mais estompada nesse mapa, né? Nesse bomb. Chega um cara pela, chega um cara pela janela quase pronto. Pega a drone, tchau, que avisa. Mano, quebrou tudo o chão. Olha os caras. O cara é cozinha? Já foi os três. Perdi a mira, perdi a mira. Janela aqui, ó, tá aberto também. Pô, já, os caras já tá aberto. Puxa direito aí, Pinos, abre aí, vai ver se o cara tá aí. Foda-se, try hard. Cozinha, né? É. Bom, vou pegar o termaitão aqui. Vocês dão o cover. Não precisa de ribana não, mano. Você planta? Planta aí. Eu planto. Puxa o default já. Cuidado pra não tomar pique, velho. Pega um... Não, tô de boa. Uma pique não. Você precisa utilizar seu drone pra localizar as bombas. O drone localizou uma bomba. Ui. Perdi o drone, tem indicação do drone. Não explota, caralho.
Corta a torre. O desativador foi protegido novamente. Vá até a localização da bomba e desative-a. Tá quebrado ali. Não tá mais pra torre não. Não, não, Glass, morre não, Glass. Tem câmera do maestro ali, ó. Não vai dar pra colocar o termite, tem câmera do maestro, mano. Maestro. Mas é só, você coloca o termite e vira pra ele. Ah, beleza. Maestro tá corredor. Isso aí. Ele tomou um tiro. Vou tentar abrir, mano. Corredor tem. Posta. Tá iniciando desativador. Desativamento de bomba iniciado. Proteger desativador. Tem um banheiro. Vou que dá. Eu acho que eu vou ficar lá na torre, hein, cara. O que vocês acham, time? Não. Pode ir, eu fico bom. Bora, bora que vai dar certo. Pega essa escusão aí. Uma bomba.
Tem rapel na torre aqui, ó. Eles estão perdendo tempo comigo. Mano, o dele tem um em cima da torre, velho. Tem rapel na torre aqui. Mano, eu preciso de um toque seu, cara. Você consegue aparecer na janela em algum lugar? Consigo. Fica parado, fica parado. Me dá cobertura! Eu? Recarregando! Boa. Fica parado de novo, se quiser ter mais um. Tem um aqui comigo. Parado. Parado, fica parado. Para na janela, para na janela. Eita, merda. Você sabe onde está o outro? Tem no final do corredor ali, ó. Tá muito morto. Ele tá com... Tá com 3 de HP. Ó, tá dando a cara no corredor. Deu a cara no corredor. Pinguei. Tá no quartinho, tá no quartinho. Aí, caramba. 0 a 0. Smoke aí, velho. Vou pegar. Precisa pegar a Ribana, cara. Ribana, velho. Olha lá, a Kamikaze matando. Que mata. Precisamos encontrar a bomba. O drone localizou uma bomba. Quebrar os mute lá, Twitch? Quero abrir o sapão? Onde tá? Tá lá no... embaixo do sapão. Pra mim aqui, pra me descer. Já perdi Twitch já. Perdeu tudo? Tá fudeu. Tem que ser na marra. Tem palco. Aí mesmo, Kamikaze.
porta, acho. Mais um lá. Está mais sob sua guarda. Beta 1 aliado. Acho que tá olhando pela mira, mano. Pega a eco aí. Ô, quem? Ô, já beija. Pega a multi aí, mano. Doc, marca a escada aqui, os caras vão ter que descer a escada, mano. Posicionando a agulha. Ela tá dronando atrás, tá dronando atrás. Maverick tá buraquinho. Criando buraquinho atrás, ó, bandeja. Maverick tá por trás. Onde é isso? É só tirar. Que tem buraquinho, mano. Ó, tem montanha de novo. Cuida a costa, alguém aí. Eu tô com a câmera na frente. Não fica pingando não. Quebraram meus ecos. Vai pras costas. Defuse atrás. Ah,
ele só tira a cara só, velho. Tá sem vidro. Tá meio das costas. Corredor. Um aliado restante. Só mais 15 segundos. Falha na missão. Aliados eliminados. PC tá aberto, viu, Bió? Tá abrindo aqui a parede também, ninguém reforçou. Que parede? A paredão aqui, quase ponte na arma.
deixar aberto ali também, sem crise. Se tiver entrando aqui pela porta atrás, avisa que eu estouro a droga pra secar. Tá em cima, tá no pique em cima. Sabe aquele piquezinho? Sei, sei, aquele, né? Mano, ele tá dentro do bomba em cima dos armários. Isso aí mesmo. 47. Atrás de você, atrás. De onde? Atrás de você, tava atrás de você. Desceu a escada, acho. Aí, por aí. Direita. Aí. Boa.
Tem mais um, acho. Nem foda. Agora, olha o infirmeiro. Tá bem que não fui eu. Caralho. Ah, dá pra correr. Tem o quê? Tem Twitch no jogo? Não sei. Tem aí o... Comunicado, os inimigos localizaram uma bomba. Fiz cagada. Fica aí, cara. Abri aqui o banheiro. Cara. Fica aí de boa, cara. Agora tá aberto. De outro quê? Calma, relaxa. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas.
E aí, aí? E aí, brother do arcade? Ó, entrei, vamos jogar, caramba. Ligando, brother do arcade. Vamos jogar, pô. Arcade M. 10 segundos pra inserção. Aí, pô. 5 segundos. O desativador foi recuperado. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Aqui no saco aberto. Como é que quebrou a câmera aí, Abel? Não. Fica, deu lá em cima, o Jagger tá em cima, se não dá. Você deve recuperar o desativador. Escada leste e daqui de perto do lado. Vier pra essa escada, eu aviso, Maverick. Ela tá na loucura. Você abriu... Dá boa sorte. Você abriu o pixel lá pelo banheiro? Exige boa sorte. Plantando, plantando. Essa é um agente das forças aliadas.
Eu. Faz isso aqui, ó. Já começaram a comer o cu. Elas explodiram em algum canto. Provavelmente banheiro. Finca já tá escada, finca escada. Qual a escada? Blitz e finca ali. Blitz no chão. Blitz! Porra, mano, alguém dá cover, o cara tá de costas pra vocês aí, velho. Sei lá, no mesmo que o nosso. Pega smoke. Ih, boa, boa. Vamos entrar pela principal ali. Eu vou termaitar. Joga smoke, eu planto. GG. Beleza? Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Nasce geral, vale ali, a gente desce. Rapidão, faz a play bem rápido. Aqui pela principal, aqui ó. Embaixo. O drone localizou uma bomba. Não tem nada pra quebrar choque, cara. Como é que você vai quebrar? Tem choque? Você localizou uma bomba. Tem, mano. Tá vendo bem. Ah, tem o. Tem o Maverick, pô. O desativador está seguro agora. Quebra o choque lá, Maverick. Dá cover ali na porta principal, me dá. Olha lá, eles podem rushar por ali. Tô olhando. Colocar o drone. Quer que abrir? Destruiu os dois. Vou abrir aqui. Rápido. Vamos pro principal agora. Vou colocar um drone ali. Chega aqui, não tem ninguém, dá pra abrir aqui. Pode entrar, Maverick. Pode entrar aqui, Maverick. Entra principal. Pode entrar. Essa aqui? Pode, isso. Tô com o drone aí. Mas se bem que não tem choque, acho que aí, mano. Vou tentar pegar por aqui, você consegue me dar cover? Ó, peraí. O drone do Echo tá aqui. Eu vou marcar pelo outro lado aqui.
Não, dá pra entrar e plantar o... Ô Tom, vai pelo outro buraco lá. Ah, tá. Ah, Tom, um minuto, mano. O desativador foi recuperado. Maverick, vai dar um cover pro Tom ali na outra janela. Enquanto ele planta, tá ligado? Ué, Maverick. Enquanto ele planta, você dá um cover. O Echo vai ficar aqui, velho. Dá pra você dar um cover de fora, mas beleza, ele vai plantar agora. Plantando. Beleza, pode plantar, planta, planta, planta. Atira, prefire, prefire. Filho da... GG. De boa, de boa. Matei zero, pessoal. Só manda aqui. Eu que caguei. Tava mirando. O desativador foi desabilitado. Missão fracassada. Vira a porra da porta, filha da puta. Thank you.
baby, baby do baby do piruleibe, leibe. Pelo menos dessa vez vai matar, né? É tensão, né, velho? Tô ligado que tem dias que não. Que a gente que tá foda de matar. Só que, porra, aí fode o time. Relaxa, velho. Na anterior eu fiz acho que 10, 3, cara. É, de partida pra partida. Gente embaixo, primeiro andar. Subiu. Subiu a braca. Ó, abriu a janela aqui, ô. Subiu não, ainda tá aqui. Tô escutando pelo drone. Tá aqui na escada do meio do mapa. Eu já matei um já, pronto. Bati a meta. Escada vermelha. O que? Tem egg? Porra da câmera da Valk. Inferno. Ali, ó. Tá fácil aqui, filha da puta. Drone ativado. Thank you.
Ah, vai tomar. Restam 15 segundos. Um agente aliado restante. Restam 10 segundos. 5 segundos restantes. Aliados neutralizados. Oh, 60. Você sabe, mas se o maluco te ver, ele vai te dar na cara. Ele dá no bomb, velho. Subindo escada branca, hein? Blackbird em cima. Nem fudendo que já tá aqui em cima, velho. Não, esquece esse buraco aí, irmão. Vão te pegar pelo cu, velho. Estão entrando pelas costas. Um aliado restante. Ah, velho, é foda, viu? Vai tomar no cu, velho. Tem um drone explodando todo mundo aí, velho. Bugado. Traga logo essa porra. Relógio.
Precisamos encontrar a bomba. Abandone a maçonaria. O seu drone achou uma bomba. Já tá aqui, irmão. 5 segundos para inserção. O desativador foi protegido novamente. Vá até a localização da bomba e desative-a. Embaixo. Acho que tem barulho, viu? Ah, mano, tem um aqui, tá? Tem uma ligação aqui também, velho. Puxou em mim. Ali que tem uma ligação aqui. Da onde, meu Deus? Parece que a cara branca tem o Trivelato. Aí, embaixo de você, Trivelato. Lá atrás do lustre, mano. Esquerda, Trivelato. Aí. Porra, velho. Você deve recuperar o desativador. Eu também aí, Buck. Acho que não tá reforçado não aí, ó. Ah, vou fazer play sozinho. Já matou o cara daí, Cris. Que tinha mais uma na branca, viu, Buck? Traz. Aí, em cima de você, Buck. Tem cara em cima. Esse cara branca tem. Aí mesmo, mochi Deus. Não, o cara tá aqui no quartinho do lado. Tá no quartinho do lado. Tá na escada, subiu. Jesus. Restam 15 segundos. Abre e entra. A bomba foi localizada. Conseguiram desativação. Cara, boa. 5 segundos. Valeu. O tempo acabou. Se me desse balinha, eu te dar na cara. Mano.
Vocês estão vigiando o drone aí, né? Porque eu tô aqui. Por onde? Cada branco. Comunicado. Os inimigos localizaram uma bomba. Tem drone no freezer em algum lugar. Cada branca com certeza tem, velho. Tá dronou aqui. Vai ruxar a escada branca. Agora a boia tem. E pô, não ruxando a escada branca. Ruxou em mim, ruxou em mim. Ah, já tá dentro do bombe, velho. Olha ele dentro do bombe. Reforma munição! Tem que calar a boia, tem que calar a boia, vai cair. Dois vigiando no mesmo campo. Essa janela do bombear lá, o nego vai entrar. Vai entrar a janela. Vai entrar a janela do bombear. É um Blackbird, não dá cara. Quebra a janela pra distrair ele, ô Buda. Deixa comigo. Boa ideia. Entrou na outra janela, lá, virou, lá, do outro lado! Na outra! Entrou já! Rotação. Ali vara, tá bom? Ali vara. 15 segundos. O desativador de bombas foi instalado com êxito. Tem dois aí. Tá, outra na, outra rapel, outra rapel. Pula, pula a janela. Tenta bugar. Aí não, é TV. Cadê não? Ai, qual é essa, velho? Sucesso dos aliados na missão. É porque desse jeito eu não tenho visão de você, você bugou. A ser padaria, velho. Pra trabalhar certinho. Vai ser padaria? É, velho. Tem alguém pra fazer smoke, sei lá. Isso. Precisamos encontrar a bomba. Vou deixar os drones nos trens. Lion, só ativa quando a gente pedir. Over. A gente vai precisar pro plant.
Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Que você acha que eu peguei, irmão? Sacanagem? Vai ficar no meio do cu. Ele sabe que você pegou lá pra isso, velho. Só falou que quando a gente pedir é pra você ativar, velho. 10 segundos pra inserção. 5 segundos pra inserção. O desativador foi protegido novamente. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Atrás isso aí, montanha. Vou começar a atirar se você ficar parado, hein, man. Tem um cara na padaria, tem um cara na padaria. Mentira. Lá do balcão. Você derrubou o desativador. O desativador foi recuperado. Posso tentar atirar, mano. Ativa. Em cima, Cadê Jacal? Vai, Jacal, velho. Tão demais, pô. Vai de novo. Ai, Jacal! Meu Deus, cara, você é doente? Sai correndo, Jacal. Protejam-no a todo custo. Isso é eu lá de cima, velho. Boa, fica aí, meu pé. Dá cara na montanha, dá calma. Passei pela janela, lá no fundo. Lá no esquerdão tem. Testa um aliado. Não, dá cara não. Fica aí na moral. Isso, segura aí. Inimigo sobrevivente. Boa. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. As bombas. Alguém pega essa bomba. Dispositivo posicionado. Área da bomba está invadida. Parede reforçada. Droga de carregador!
Tá dando rapel. Onde? Já tá aqui nesse corredorzinho. Ih, fodiu. Pô, esse escudo me travou, velho. Costa, costa, costeiro. Direção. Entrou bomba e costa, entrou atrás, entrou bomba. Pega ele, tá tomando choque. Tá plantando atrás do bomb. Tá atrás do bomb. Atrás da bomba. Foda-se, velho. Tá de eco, tá de eco. Boa, boa, pegou, pegou. Pode entrar e defusar. Não, tá no outro bomb, velho. O cara tá no outro bomb, tá no outro. Plantou no outro bomb. Tá no outro bomb, velho. Tá, o Glass tá fora, o Glass tá fora. Smoke, smoke, velho. Smokar ele vê, pô. Alô? Vá pra fora. Vai, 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 vai. Só você pode vai, usar vai, no vai, ponto vai, B, Cristo. Olha lá, entrou, entrou, janela, janela.